Em pista pelo Brasil, Felipe Amaral montando Charles Leloy Z. Charles Leloy Z é um cavalo de 8 anos, Zangerschied. Felipe Amaral, esse é o segundo cavalo que ele está nessa prova. Já fez 0 com 1. Vamos ver como é que ele vai nessa prova de 1,40 ao cronômetro. CSI 3 estrelas de Verret de La Frontera. Com esse cavalo, Felipe tem um galope mais cadenciado, mais tranquilo. Felipe já representou o Brasil em diversas competições internacionais, com bons resultados, com muito bom resultado. Está se dirigindo para a parte final do percurso. Está aí, zerou.